5h30. Gente, meu Deus, eu tenho medo, gente. Vou continuar fazendo mais. Já foram mais mesmo. Viu? Não pode? Você tá peidando, né? Felipe! Ah, Felipe, pelo amor de Deus. Não. Ó, Rosemary, vem aqui ver rapidinho. Pra ver como é que eu tô fazendo. Vou passar só mais um pouquinho de ação. 3, 4. Quer? Minha mãe tá me chamando de volta, tá? Tchau. Espera um pouquinho. Quer? Aí, Eduarda, lava a louça aqui pra ti, Eduarda. Não é, viu? Eduarda. Dois, sério. Maria. Ah, Maria vai trabalhar, vai estudar agora. Ó a calça aqui, Norda, Eduarda. Calça aqui, Norda. Sem trabalho nenhum. Olha só, tá? Se fosse uma família, seria muito mais fácil. Rosemary, E agora vamos lá. olha aqui, ó, como que desinforma depois. Gente, voltei. Vamos terminar. Gente, porque eu acho que já tá dando no ponto, mas não tá saindo do pote ainda. Acho que já tá dando no ponto. Mas eu não vou pôr ainda. Não. Eu não vou pôr no chão. Fica muito líquido aí. Eu não vou pôr. Eu não tiver mais líquido. Passar só umas 3 gotas. Ou 2. Não, daí já vai. 1, 2, 3. Melhor 3, gente, porque já tá quase um ponto. Tá dando certo, meu Deus do céu, gente. Toda hora vai dar certo. Já volto com vocês. Então a gente volta com vocês. Olha, ela não tá meio... né? Mais ou menos assim nessa consistência. Aqui, gente. Joguei aqui. Gente, tem um homem aqui no quarto, né? É o seu irmão, Que se chama Felipe. Felipe. Só os 3 minutos que você tá cravando. Então você começar a cravar. Não. Rapidinho. Não, rapidinho. Só vou tirar e colocar. Gente, já tá dando mais ou menos na consistência, então eu já vou pegar na mão. Para! Acende! Não, desliga isso. A gente, você vai pegar esses negocinhos que eu tô aqui do lado. Aqui. O que, Felipe? O quê? Galinha. Gente, meu irmão tá fazendo brincadeira comigo, né? Tem medo de galinha? Daí ele fica fazendo brincadeira assim comigo.
É meu irmão que tá fazendo esse barulho, tá, gente? Então eu vou pegar só mais um pouquinho de esse negocinho aqui, rapidinho. Só uma gota. Ai, tá ótimo. Fala, para! Hã? Minha mãe tá te chamando. Deixa que eu faço. Deixa que eu faço. Não. Minha mãe tá te chamando. Já vou! Gente, é que eu tenho lição pra fazer, né? E minha mãe tá me chamando, daí já vou ver o que eu quero. É porque você não tem tempo de ir lá. Gente, ainda tá muito mole, gente. Então, eu já volto com vocês de novo, tá? Eu já volto com vocês com a minha slime pronta. Ó, gente, minha slime já tá pronta. Tá bem mole, mas tá nessa consistência, assim, né? Ajuda ela a fazer, mas ela não tá nem aí também. Aí já volto, gente. Aí invadiu o vento dela. Aqui, ó. Aqui, ó. Você quer quatro? Mas você já tá com lápis. Ela esqueceu. Gente, ela esqueceu de pausar o vídeo. E você vai me escrever. Eu vou saber pra você. Vou continuar ali. Você vai postar no YouTube? Hã? Vai postar no YouTube? Não. Não? Não. Por quê? Mas você ia postar no YouTube? Eu sei. Então posto. Mas não agora, né? Depois que eu terminar, né? Não, mas é. Mas eu consigo. Vai ter um milhão. Gente, depois eu vou ver o vídeo que esse o meu irmão mexeu no meu slime, tá, gente? Vocês põem aí no comentário se ele mexeu ou não mexeu, tá? Eu quero ver se ele mexeu. Então, gente, já volto com você de novo. Ai, gente. Tá muito assim, né? Não tá não, mano. Tá com consistência linda, assim, ó. Gente, gente, vocês... Meu Deus. Gente, você nem imagina a consistência que tá minha mão também. Gente, minha mão tá cada jeito, gente. Olha isso. Meu Deus. Continua, né, gente? Engraçado, né? O videogame ficou aí no meio, né? Só pegar e acha que pegar também, né? Gente, no próximo vídeo que eu vou gravar, porque amanhã é dia das mães, né? Então eu vou gravar amanhã, né? Meu vídeo. Amanhã eu vou gravar meu vídeo do Dia das Mães no YouTube, né? A reação da minha mãe, como que ela vai ficar se ela ver, quando ela ver o meu presente. Vamos ver a reação dela, gente. Então, amanhã eu vou gravar.
o vídeo. Esse vídeo aí que eu falei agora. Tá, gente? Gente, depois eu vou lá ver trabalho. Vocês vão ir junto comigo. Ó, gente, minha slime já tá linda e perfeita. Também mais ou menos cheirosa, assim. Não sei, tá muito cheirosa, não sei. Gente, vocês não conseguem cheirar. Vai ser muito cheirosa, gente. Eu vou passar mais naquele coisinha, né, que a minha mãe comprou. Passar só mais um pouquinho. Vai ficar muito cheirosa. Eu vou passar, já volto, gente. Certo, muito bom. Já volto. Terminou o vídeo? Não, Você pode estar. não vai agora. Dá licença, Felipe. Gente, meu irmão é assim mesmo, tá? Já tem um canal no YouTube, se inscrevam lá. No link que tá na descrição, tem esse link aí. Eduarda! Fala. Porque aqui eu faço tal. Mas cadê ela? Gente, até amanhã, tá? Tchau.